Você está assistindo aí, torneio de peteca, primeiro torneio de peteca Itacarambi, dos amigos Itacarambi. Tendo aí a equipe masculina e feminina aí, ó, metindo. Muito bom, gente, isso aqui é muito bom, pessoal todo aí, né? Eu contaria os grãos de areia do deserto. Não é mentira, eu tô falando sério. Aí, galera toda aqui, ó. Primeiro torneio de peteca desse ano, né? Tá aí a galera toda. Tempo nublado aí, ó, precisando de chuva. Mas tá muito bom aqui, ó. Pessoal, você que tá assistindo aí. E tem gente fera nessa modalidade de peteca, viu, gente? Pessoal aí, ó, todo mundo aí, ó, só assistindo. Muito bonito, gente, ó. Modalidade de esporte Itacarambi aprecia muito, né? Central Modas e Semijoias, Salão Visual da Anália, Sidney, Laboratório Milênio, WG Construções, Serginho da Imaté, Supermercado Azevedo, Supermercado Barateiro, Marlécio Landau, Floricultura Mel Flores, Zé Luiz Fotógrafo, WS Acessórios, Rei Lanches, Lanchinete, Garota Dourada, Instituto Perfumaria Edilene, Edson Celulares, Anália Representante Mary Kay, Daiane do Salão, Gourmet Fit, Drogaria Divina, Mr. Burger, Dr. Emerson, Tiãozinho do... Se despediu.
Dia 16 de novembro, quem sai a rodada em São Bento do Una. Quem vai? Sai a rodada, Pedrinho. Laranja, bom. Pregação.